Recentemente, o cenário político no Corinthians tem sido agitado pelos preparativos para a eleição presidencial que ocorrerá em novembro. De acordo com informações obtidas, um grupo da situação se reuniu para discutir a possibilidade de apresentar uma candidatura única para enfrentar o candidato da oposição, Augusto Melo, que atualmente é o único confirmado na disputa. Fala, Fiel! Antes de continuarmos a notícia, seja muito bem-vindo ao canal Jornal do Corinthians, sua dose diária de informação. Se você não for inscrito no canal, já se inscreva e deixa aquele like para fortalecer e ative o sininho para receber todos os dias as principais novidades do Corinthians em primeira mão. Agora sim, vamos continuar a notícia. O ex-presidente Mário Gobbi, que anteriormente esteve na oposição durante a última eleição, agora mudou de lado e apoia a situação, porém ainda não há um nome definido para representar o grupo. A ideia é evitar que uma terceira via surja e acabe favorecendo o Melo. As reuniões continuarão a acontecer entre as chapas e líderes da situação para alcançar esse objetivo. Embora tenham surgido especulações sobre possíveis candidatos, nenhum deles gerou confiança suficiente para que a situação apresentasse uma candidatura oficial. André Negão, que foi cotado como possível candidato, não possui o apoio necessário dentro do próprio grupo e alguns aliados pedem a reeleição de Duílio. O ex-presidente André Sanches também não está descartado. O nome do candidato da situação será divulgado somente no meio do ano. Até lá, Melo continua como o único candidato confirmado, embora outros nomes tenham surgido nas últimas semanas, como Ronaldo Giovanelli, Neto, Cris Gambaré e Herói Vicente. No entanto, nenhum deles conseguiu gerar confiança suficiente para representar a situação na eleição. E eu vou ficando por aqui. Lembre-se de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Aqui você sabe, né? Vai ficar sempre muito bem informado sobre todas as notícias do Timão. Então até o próximo vídeo, fiquem com Deus e vai Corinthians!